Hoje a nossa matéria da sobremesa acontece em um lugar diferente. Ela é um pouquinho diferente. Nós estamos aqui no estúdio do Nicolas. Nicolas Galvão. E estou com o Júlio Cardoso, da sobremesa. E o Nicolas Galvão abraçou um projeto super audacioso da sobremesa, não é, Nicolas? É um projeto lindo, né? Porque quando você envolve a louça, que é um desejo feminino, né? Colocar uma mesa e joga um pouquinho de moda e um corpo masculino, não tem como dar, não tem como ser diferente. Faz diferença. Faz horas, não é? Faz toda a diferença. E a nossa ideia era mostrar a louça que a gente já vem mostrando há bastante tempo de outras maneiras, né? Porque na verdade o nosso público, ele não é só a pessoa que monta uma mesa em casa. A gente quer ter público da casa cor, que vai montar um ambiente. Claro. A gente quer alocar louças para quem quer fazer um ensaio fotográfico, por exemplo. Ou então, até um editorial de moda, porque não, né? Sem dúvida. Então, a sobremesa, ela não tem como objetivo alocar louça somente para um público definido. A gente tem... Sim, para aquela pessoa que receber em casa, não, né? Não, porque isso limita muito, né? Até porque, assim, a gente vem com outras novidades também. Tipo, por exemplo, essas coisas aqui que são as nossas... A gente já falou... São as peças coordenadas. As peças coordenadas, que são as almofadas e as louças junto, assim, que tem a mesma linha de estamparia e tal. Isso compõe o ambiente, então isso não serve somente para um jantar. Não, e o Nicolas veio com um olhar muito especial, não é? Tem aquele olhar de editorial, né? Como eu venho da publicidade fotográfica e hoje estou no casamento. Sim, né? Ela está muito conceitual, né? Para onde eu olhar está demontado, sabe? Claro. Eu tenho a almofada, eu tenho a louça, eu tenho uma mesa bem montada. Então isso compõe uma grande foto. Com certeza. Seja eu no casamento, no evento, seja eu numa casa de uma. De uma janta, de alguma socialite, de alguma amiga, seja para montar uma mesa editorial. Acho que tem essa pegada. Isso é muito gostoso, trazer um pouco de moda para esse mercado. É a mão na cintura certa, com claro. A paleta de cores certa, com a mesa correta, que é a sobremesa, né? É, e a mesa também dita moda. Sim, né? Claro, tanto que aqui a gente tem coisas assim completas. Essa linha toda foi desenvolvida, foi estampada pela Constança Pascolato. Então, sim. Quer dizer, tipo, tá, tem moda envolvida, claro. Tem outras coisas que saem um pouco daquela linha tradicional. E a decoração e a moda caminham coladinhas, né? Sabe que assim, eu tenho visto muito assim, toda vez, não sei se agora por causa da sobremesa a gente presta muita atenção, mas assim, tu abre uma Vogue e tem trocentas coisas de louça. É verdade. Tu abre uma revista de casa e cozinha, casa e jardim, por exemplo. Toda a louça acompanha o celular. A louça sempre acompanha a vida das pessoas. Né? É, mas eu acho que isso serve muito a esse resgate que as pessoas estão fazendo, não é? Que bom, né? Aquela reunião em volta da mesa, que isso é a coisa mais gostosa que tem, de esquecer a hora em volta de uma mesa. Acho não que é? Isso é gostoso, né? E isso estava meio esquecido há um tempo atrás. É. E eu acho que hoje as pessoas estão resgatando isso, então faz parte do dia a dia de todo mundo. É só tu ver as redes sociais, que eu até estava falando para o Júlio, Nicolas, que as pessoas estão competindo. Qual é a mesa mais bonita? Às vezes não está na mesa, está na selfie de cama. Sabe? Claro, é verdade. Está no hotel. Então a louça ela é fundamental para compor esse cenário. E graças a Deus ela está resgatada com essa modernidade. É. E com meu amigo talentoso que vem todo esse projeto. Hoje ele tem um super bom gosto. Eu sou suspeito. Com esse olhar super apurado do Nicolas. É, e a gente gosta de fazer essas coisas realmente diferentes, assim, tipo, trazer isso para fotografia e para fazer editorial, enfim, para as redes sociais. As coisas que as pessoas não estão acostumadas a ver, né? Claro. Para trazer aquela batida realmente diferente, tipo, como eu posso usar isso de uma nova maneira, né? Olha que coisa mais linda. Não, e na verdade, as nossas casas hoje, foto daqui, foto dali, elas viraram grandes cenários. As pessoas, na verdade... As pessoas preparam o cenário para tirar as pessoas hoje em dia, elas têm uma fixação com fotografia muito grande. É. Então, tudo é, tem selfie, tem... Tudo. Mas o cenário sempre é preparado. Não, o cenário então, sempre. Não vem falar que o cenário não é separado. É, até aquela mulher que tá com a chiquinha lá na frente. E o computador ali, ela montou esse cenário. Claro que montou, não é? Tem a maneira da foto, e a foto passa a ser vista de uma maneira mais gostosa, claro. Sabe? Quem não gosta de ver uma mesa? Sim, tu entra naquele momento. É mais gostoso. Tu vivencia aquele momento junto. Isso não é? É uma história, um cenário, daí a imaginação voa solta. Essa foi a ideia do projeto do Júlio, por isso eu abracei,
né? Mostrar... A gente está trabalhando bem com uma linha desejo, né? Claro. As pessoas quando veem essas peças acham extremamente bonitas, assim, são coisas que tu realmente quer ter para ti, né? Não, e é possível ter na tua casa, né? E então, por que não misturar isso com moda, com referência, com ensaio fotográfico? A gente gosta, eu trabalho bastante com Nicolas e a gente gosta muito de fotografia, e a fotografia é o ponto principal, né? Claro. Quando a gente recebe uma louça lá na sobremesa, a gente automaticamente já fotografa. Então, assim, por que não fazer algo mais especial mostrando, sim, as louças de uma maneira diferente? Bem conceitual, né? Olha, eu quero te dizer, Nicolas, que eu amei esse teu espaço. Eu até comentei já de sinto bem-vinda, né? Achei, assim, ele super acolhedor. Teu trabalho, a gente já teve dando uma olhadinha, incrível. É para as noivas, é trazer para o mercado de noiva, sabe, não só noiva, nós temos ensaios de todos os tipos aqui, mas o nosso foco é o glamour da noiva, é o dia especial da mulher, como poucos de ação, ter o meu filho, casar, né, é um deles. E registrar eles. Então, registrar da melhor maneira possível, e se Deus quiser, com muita louça minha como essa, com projetos assim, essa é minha vida hoje, né? Estou com esse amigo aqui, acredito no bom gosto dele, estamos juntos. Tá, o Júlio, a gente não questiona. Olha isso aqui. A roupa dela combina com a louça. Já temos a paleta. É isso aí, gente. Super obrigada por hoje. É claro que vamos estar outras vezes aqui, não é, Júlio? Com certeza. E semana que vem, mais sobremesa para vocês.